Sempre me considerei uma pessoa consciente das minhas escolhas, mas com a correria do dia a dia, algo se perdeu no caminho. Estava tão envolvida em resolver, deixei de lado algo essencial: o meu bem-estar e a minha conexão. Acordei com uma dor intensa no peito, algo que nunca havia sentido antes. Foi um sinal claro de que meu corpo estava implorando por atenção e cuidado. Fui levada para o hospital, e durante aqueles momentos de incerteza, tudo o que eu conseguia pensar era nas escolhas que me trouxeram até ali. Deitada, um pensamento ecoava em minha mente: eu precisava mudar radicalmente minha vida. Não era apenas uma questão de saúde física, era sobre reencontrar meu propósito e viver de acordo com os meus valores mais profundos. Foi então que lembrei das conversas que tive com uma amiga que havia adotado uma dieta vegetariana por razões de saúde e ética. Ela sempre falava sobre como se sentia mais conectada consigo mesma e com o mundo ao seu redor. A decisão de seguir esse caminho não foi apenas por saúde, era uma declaração de amor aos animais, ao planeta, à minha existência e espiritualidade. Ao me aprofundar, percebi que ela não só melhoraria minha saúde, mas também contribuiria para um mundo mais justo e sustentável. Como alguém que sempre se preocupou com o meio ambiente e os direitos dos animais, percebi que continuar comendo carne era contraditório com os princípios que sempre valorizei. Sabia que precisava urgentemente de uma transformação que fosse além do corpo, que tocasse minha alma e meus valores. Era hora de buscar um estilo de vida que promovesse o bem-estar integral. Queria viver de forma mais saudável e consciente, respeitando o meu corpo e o mundo ao meu redor. Sabia que adotar uma dieta vegetariana era o primeiro passo para uma vida mais plena e alinhada com meus princípios, determinada a honrar meus valores e do planeta. E você, está pronta para o que realmente importa? A mudança começa agora. Junte-se a mim nessa jornada de saúde, ética e bem-estar. Podemos fazer a diferença.